Boas, pessoal, então, tudo bem? Olá a todos vocês que estão por aí, que nos estão a ver, espero que esteja tudo bem. Estamos aqui mais uma vez para dar a conhecer uma mod. Que nos foi possibilitada esta demonstração por Ela, Divine Vape Vape Store. Store. Ah, finalmente acertámos com o nome. Vamos agora ver umas imagens mais perto. Depois o nosso pequeno introdução de agradecimento Exatamente. e depois vamos para. À mesa. Por isso, fiquem por aí, subscrevam e até já e acompanhem. Então, aqui temos a nossa caixinha. Com o mod, não com a cor que Sim. consta dentro da caixa, mas temos o desenho Vem aqui depois a indicação de qual a cor que que é. está dentro da embalagem. Pronto. E depois vem aqui os logotipos, quer da marca, quer da parceria, da No Names e da Aspire. Depois. Vem aqui, até vou tentar aqui aproximar um pouco a dar indicação Design by No Name. E aqui, como eu estava a dizer, deixa eu ver se dá para ver melhor. Orion Silver. Vem aqui a indicação. Depois, entretanto, vem aqui a descrição, ou seja, por quem é que é importado, os dados, o modelo, o batch, pronto, aqueles dados normais. Com os dados que qualquer pessoa pode ver pela internet. Exatamente. Aqui vem os bonequinhos que tu gostas, Exatamente, tem o o selo. selo da autenticidade, para depois rasparmos e verificarmos a autenticidade, indicação que é feito na China. Pronto. E aqui vem. Quer o conteúdo da caixa, quer a nível de com aqueles alertas legais e os dados do fabricante, e depois aqui, isto que é obrigatório em Por lei. Portugal, por lei, a dizer que contém nicotina, ou que pode conter nicotina. Abrindo aqui a caixa, esta primeira tampa, vem aqui a dar indicação que é da linha Prestige, da Aspire, uma linha. Tem um símbolozinho que é o P. Exatamente. E mais nada. Uma coisa que esta caixa tem é, lá está, a falta das. Das ranhuras de lado e a facilitar o retirar a tampa. Epá, mas esta caixa dá assim um aspecto todo XPTO. Dá um aspecto de ser um end. Sim. Pronto, depois tem aqui a apresentação, também muito gira, com Design by No Name e vem. Aqui o mod, aqui
encaixar, deixa-me tirar, sem rasgar nada. Pronto, e depois não traz mais nada. É a própria caixa, vamos pôr aqui do lado. O modo já vamos vê-lo. O que é que temos aqui dentro? Dentro do envelope, sim. Traz uns autocolantes, para a gente se quiser colar em algum lado, com o emblema da Prestige, da linha Prestige. E traz um manual de instruções em diversas línguas. Italiano, penso que ele tem em português também. E para além disso, pelo aquilo que eu estou a ver, tem também desenhos. Sim. Que também ajudam na visualização. Como é que se faz as coisas, sim. Sim. Ou seja, isto aqui é o talão da compra. É muito mais fácil fazer uma leitura visual do que propriamente uma leitura só de letras, que torna-se aborrecido. Eu estava aqui a fazer uma busca, mas acho que não, que estava a enganar. Grego, espanhol, francês, não trazem português. Alemão, inglês, não trazem português. Vêm diversas línguas, mas não vêm português. Mas pronto, vem aqui com os gráficos, com como é que se mete as coisas. Em termos de mod, e agora temos aqui a gravação do No Names em relevo. Aqui depois temos gravado a dizer Aspire. Em baixo. Depois aqui temos isto tudo em tipo borracha. Até depois aqui com estes quadrados que ajudam a aderência à mão. Sim. Depois aqui tudo metal. Aqui na parte de baixo temos a rosca da bateria. Que é aberta. Exatamente. Oi? Que faz o arejamento da bateria. Pronto, ele não tem aqui nenhuma indicação que é o negativo aqui, ok? Isto é a parte que toca na bateria. Não vem aqui gravado que é o menos, mas conseguimos. Deixa ver se eu consigo apanhar aqui com a luz. Se calhar não vou conseguir. Deixa ver se eu puser aqui um bocadinho de holofote. Ora, aí está, ali dentro. Ok? Temos ali o sinal de mais, muito, muito bem sinalizado. Uma cor que salienta bastante a cor. E com o pino, exatamente. Pronto, vamos aqui apagar. Isto é só tecnologias. Pronto, vamos aqui apagar. Pronto, depois temos aqui aquelas gravações das normas da União Europeia e que não é para deitar no lixo. Aqui a parte da frente. Oi, onde é que estão os menus? Estão escondidos. Pronto, aqui na parte da frente temos esta placa. Esta tampa onde, tirando, temos aqui ímã. E depois tem aqui, já agora a parte de trás da placa, tem aqui também um ímã. E tem aqui depois os encaixes e o outro ímã aqui em baixo. Para encaixar a porta USB e os botões, tem aqui esta saliência. E depois temos aqui, quer o botão de disparo, botão para mais e menos, visor e a porta USB tipo C. Aqui assim, temos gravado a dizer Paradox, que é quando temos a tampa, é a única coisa que fica visível. E eu estou a pôr a tampa ao contrário. Fica visível, apesar de não se conseguir ver bem, fica aqui a dizer Paradox. Então vamos lá alimentar este rapazinho. Seja polo positivo para dentro, polo negativo da bateria aqui à face. Isto vem buscar na parte de baixo do modo. Ela apanha muito facilmente a rosca. Estão a ver que eu não estou a fazer esforço nenhum para enroscar. Vamos ver aqui. Já ligou, ok? Termos de menu, aparece o valor da resistência, que neste momento está 9999, porque não tem, check automizer, pronto. Depois temos o valor dos volts e o valor dos amperes e o valor de potência que utilizamos. E não só, e tem ali a figurazinha da bateria. Da bateria, da carga da bateria.
Ok? Para trancar, ou seja, para os botões não mexerem, vamos, é botão disparar, botão de menos. Espera aí. Que ele agora está no cheque também. Ora, aqui está, trancado, apesar que ele continua a dar o disparo, ok? Não mexe estes botões, se carregarmos neste botão, ele não faz, vai dar aqui o emblema de trancado. Para destrancar, a mesma coisa, ok? Para mudar, ele tem três modos de funcionamento. Aqui, potência normal, depois podemos carregar passa para volts, onde vamos andar, ele vai até 8,40. Ok? Depois gera 50. Ok? Dá a volta, tanto uma volta como para o outro lado. Depois podemos mudar para bypass, ou seja, modo simular mecânico, mas com as proteções. E depois Não é tão perigoso. voltamos, agora voltando a carregar, para o modo potência. Ele vai andando ou de 1 em 1 watt ou de 0,1, 0,1. Se formos dando toquezinhos. 0,1, 0,1. Se deixarmos estar o dedo, ele passa de 1 a 1, chega aos 75, que é o máximo. Carregamos outra vez, volta para 1. Ok? 12, 13. Agora 14,5. Geralmente ando aqui nos 15. A nível de pino. A nível aqui do 510, temos que chamar aqui a atenção que, Não tem mole, sim, ou tá. seja, é tipo flutuante, mas não tem percurso nenhum na mola. Ele aqui espaço suporta tanques até 23 no máximo. Por exemplo, este é de 22, mas ele faz quase 23. Se virmos, ele Mesma face. fica mesmo, deixa ver se eu consigo aqui mostrar, fica aqui mesmo mesmo res vés campo dórico, como se costuma dizer. Pronto, e temos aqui o nosso modo. Vamos. Exatamente, uma breve visualização como funciona. E agora vamos prosseguir. Vamos dar as nossas opiniões. Exatamente. Aqui tivemos a ver a paradoxo, o que é que isto então tivemos a ver a paradoxo, o que é que achaste aqui deste pequeno grande menino? Visualmente tem um designer bastante agradável. Não é uma máquina que seja muito espampanante. Tem um design de linhas retas e não tem assim muita coisa. É sóbrio. É sóbria, É sóbrio. Ou exatamente. seja, Faltava uma palavra. acaba por ser um pouco que é a linha Prestige da Aspire, que eles, Exato. ou seja, estão, pelo que eu percebi, estão a desenvolver esta linha, este conceito, em parceria depois com marcas mais high-end ou mais de outra relevância, e acabam por conseguir descer o preço, por ser produção em massa,
Sim, e tem. mantém um aspecto de algo, não vou dizer qualidade superior, porque eles têm muito boa qualidade, mas acaba por dar um ar quase exclusivo, um ar, o Diferente. normal high-end que se Sim, um costuma. ar diferente das outras máquinas usuais. Sim. Depois tem esse pormenor da tampa, que é Epá, é bastante espetacular. interessante. Porque primeiro é a facilidade com que se tira ou se põe a tampa. Com estes ímãs muito fortes que ele tem. E a tampa servir de gatilho, ou seja, praticamente é o que nós precisamos. E estamos com ele, é só Exato. apertar e ir. Serve unicamente para botão de disparo, E. porque não é necessariamente os outros botões que estão por dentro ou o visor, é meramente para iniciar a Sim. utilização da máquina. Depois, ao posterior, já não é necessário. É só mesmo o botão de E disparo que é preciso. tem-se a opção, se não se quiser usar a tampa, o botão de disparo está aqui à mesma, ele tem Sim. aqui à mesma tudo, mas pá, a facilidade e a linha, ou seja, o aspecto que dá depois de ter só aqui A este. tampa a Sim, cobrir. pá, dá muito. Ele é um pouco pesado, Sim. acaba por ser. Uma coisa que poderá ser menos positiva, menos boa para algumas pessoas, ou seja, isto é um 18650, só uma bateria, mas ele é robusto e é bem pesado, ou seja, se... Derivada à liga de metal que ele é efetuado, Sim. provavelmente por isso é que é o peso dele, derivado à liga e depois mais a bateria. Logo aí, Acaba por o acaba tornar por torná-lo um pouco pesado um pouco pesado. para os modos usuais, né? Os modos usuais não são tão pesados quanto essa máquina, mas tem a ver com a liga que foi feita. Ele aqui, a nível de capacidade de tanques, máximo 23, senão depois começa Fica a saliente. saliente, ou seja, 22, 23, isto é um tanque, é um modo para usar tanques desse diâmetro. Epá, ele tem uma coisa que eu acho menos boa, porque pode haver alguns tanques que não dê para aqui, é o pino 510, É flutuante, não tem não mola, ou tem seja, é mola. fixo, tem um pouco de curso, mas muito pequeno. E não tem mola. Podia se calhar ter aqui, pá, porque 90 e não sei quantos por cento dos mods vêm já Sim. com a molazita. E este não. Mas depois, para compensar, tem aqui Tem a porta USB tipo tipo C. C, ou seja, bem-vindos ao século XXI, bem-vindos a 2021. Temos, finalmente, estão a começar a sair com tipo C. Mas depois tem outra situação em baixo, a rosca do mod, vá, é aberto. Sim, Por um acaba. lado é bom porque faz a ventilização, mas por outro pode entrar impurezas. Sim. E já que falamos na tampa, apesar que ele tem muito bem identificado onde é que é o positivo, está bem, vê-se bem, mas aqui a tampinha não traz a indicação do negativo, ou seja, podia vir aqui gravado, até na parte de dentro, a dar indicação que é negativo. Bem, e depois tem aquela vantagem, que eu acho que, na minha opinião, que é a vantagem, que é o ser de rosca e a bateria não anda, não Não. abana, está aqui acomodada, não há. Oscilações. Agora a maioria dos equipamentos, muitos equipamentos estão a adotar este sistema De rosca. de rosca. Pá, tem as suas vantagens, tem as suas desvantagens. Pá, é muito ergonómico, ele encaixa mesmo bem na mão. Pá, e depois eu volto a dizer, isto ter esta placa de gatilho. Epá, é que a gente acaba por. Nem precisas ter um dedo para disparar, é apertas, E dispara é logo. fazes tipo como se estivesse a apertar uma garrafa e ele dispara. Tem um disparo rápido. Sim, ele acaba por ter. Não sei se mais coisas. Pá, ele existe em três cores. Sim, existem três Ou cores. seja, muda a cor e muda a cor aqui. Isto é borracha, isto é aborrachado, para dar mais conforto na mão. Ele existe três E não cores, ele só, vai tentar pôr aqui. ajuda também a não a escorregar da mão, Sim. porque se fosse todo efetuado com esse metal, provavelmente ia escorregar da mão, Sim. isso dá uma maior aderência à mão. O metal, apesar de dizer que é SS, é um metal tipo escovado. Tem um tratamento tipo escovado que acaba por não ser. Que é bom porque assim, embora acontece, por vezes o uso
faça riscos no mod e assim disfarça mais os riscos na mod derivada dele ser um material escovado. A nível aqui de chip, epá, ele o chip que olha assim, o menu é muito tipo fotocópia, há aquele mito que é um clone do DNA 60. É Sim. muito, muito semelhante ao DNA 60. Por acaso eu esta semana estive a ver até uma entrevista num canal inglês, num direct que houve de um canal inglês, onde tiveram a entrevistar uma das pessoas que está envolvida na Envolve, ou seja, um dos donos Dos da Envolve, criadores. que é proprietário dos DNA, em que foi colocada a questão, até por causa deste modo, por causa da Sandbox, da Easybox, que usam chips muito semelhantes, mas que não são DNA. Mas não são considerados DNAs? Pronto, e ele esclareceu que estas marcas eram para ter DNAs. Só que devido, e a situação mundial que todos estamos a passar, devido a essa situação, não houve estoque de chips e até para conseguirem baixar os preços e as marcas acabaram por desenvolver um chip que é muito, Semelhante. sim, ou seja, a nível de apresentação de menus é muito semelhante ao DNA, porque tem outras coisas que o DNA não tem, o DNA tem coisas que não tem, a nível de board e Sim, de sim, sim. eletrónica, mas para o utilizador acaba Mas por em ser. termos de preço e qualidade, Sim. está Pronto. equiparado, mas com uma base de monetária mais baixa. Para quem seja utilizador e que goste de controle de temperatura, não. Isto não tem controle de temperatura. Isto tem três modos, o potência normal, como a gente mostramos Sim. na mesa. Tem um modo para que eu utilize através de voltagem, em vez de usar por potência, também muito porreiro. E tem o modo bypass, que é para simular Mecânico. o mecânico, mas mantendo as proteções todas que o chip dá, de aquecimento, curto-circuito, etc. Acaba por proteger e ter, ou seja, descarrega o que a bateria tem para entregar, Exato. basicamente. Pá, um modozinho muito prático, muito completo, pronto, um pouco pesado, Mas é tal coisa, mas maciço, maciço e exatamente, robusto, por isso exatamente. Derivado sente-se à bem. liga do material, Sim. não poderia deixar de ser leve, teria que ter algum peso. Relativamente à liga dela, tinha que ter algum peso. Mas pronto, mas há pessoas que gostam de modos pesados, é Epá, assim. eu passou a ser. Ele era para ti, mas eu, pronto, Não faz mal. afiambrei-me a ele. Por norma, os modos são nossos, não é teu, não é meu, são nossos. Pá, e tem sido o meu modo de eleição. Adoro a linha dele, adoro aqui a gravação do No Name. Gosto, tá sóbrio, como tu tinhas dito, pá, e acho, PMT ele, acho que tá espetacular. Tem uma boa gestão de bateria. Sim. Está simples de utilizar, pá, não há preocupação, porque também, pelo menos eu falo por mim, regulo uma vez a potência, vejo se a resistência está tudo ok e estou com ele com a tampa. É como eu referi, não é necessário, ou seja, é só inicialmente utiliza-se o menu inicialmente para Sim. colocar consoante o nosso gosto e a partir daí não Sim. é E mexido mais. qualquer coisa que se queira, temos sempre a facilidade que é, pá, isto é ímã. Isto é ímã e Não sei. muito forte e temos a facilidade, qualquer momento abrimos, pronto, está aqui. Pode acontecer algumas vezes, mas vai-se notando no final da bateria, nota-se a entrega de vapor a descer, Sim, que é nós não estamos aqui a mas ver, por isso. exemplo, ele a dar o alerta de bateria baixa, não estamos, mas Mas isso notamos. em qualquer modo nós notamos quando a bateria está a começar a faltar. Nota-se que o impulso do vapor já não é o mesmo, é mais lento ou é menos forte. Isso, de qualquer modo, e quem seja utilizador constante, dá por essa pequena situação, não é necessariamente estar a olhar para o visor. Por Não isso. vamos estar a chatear mais as pessoas. Excelente modo, mais uma vez obrigado Divine Vape Store. por nos terem possibilitado o testar este modo e podemos aqui apresentá-lo. Uma boa semana a todos.
Mais uma vez, obrigado por todo o apoio que têm dado e sejam felizes. Exatamente. Mais uma vez, muito obrigada por estarem desse lado a ver-nos, a dar as vossas opiniões, a seguir-nos, o nosso trabalho. Espero que tenham gostado desta apresentação. Por isso, subscrevam e deem as vossas opiniões, sejam felizes e protejam-se. Até para a semana. Parte que se calhar devo Basta. baixar para ver mais perto. Ela, como está assim, mais inclinada para cima, se calhar dá maior coisa de tu não bateres. Deixa eu ver se calhar agora é que a luz me vai ajudar.